Boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um webinar do Circuito Digital Ihara. É um conjunto aí de várias ações, lives, webinars que estamos fazendo aqui para levar informação para o campo e levar todo tipo de novidades aí para vocês. Meu nome é Gustavo Canato, eu sou gerente de marketing Cana e estou aqui com o Duarte. Boa noite a todos, pessoal. Eu sou o Thiago Duarte, consultor de desenvolvimento de mercado de cana-de-açúcar. É um prazer estar com todos vocês e obrigado pela presença. Não esqueçam de enviar suas perguntas. Aqui já recebemos algumas aí. Então, lembre-se que a cada apresentação, cada interação, aí vocês podem mandar as perguntas que a gente vai estar respondendo a maioria delas. Não esqueçam de seguir aí as nossas redes sociais para acompanhar todas as ações digitais que a gente tem. Nós vamos iniciar agora com esse webinar. Esperamos que todos estejam bem aí. Você viu que, pela segurança, nós estamos de máscara hoje aqui. Temos uma equipe de suporte aqui atrás também, que estão todos buscando uma segurança aí na hora da realização dos nossos eventos. Então, eu vou iniciar aqui apresentando primeiro o nosso projeto Sator, que é o principal direcionador das nossas ações. Mas, antes disso, nós temos outros participantes aqui junto com a gente. Então, eu dou boa noite aí ao professor Cruciol. Boa noite a todos. Eu queria agradecer o convite, a deferência. É um prazer estar aqui com vocês para discutir sobre maturação de cana. Pessoal, também temos conosco o senhor Carlos Azânia. Boa noite, Carlos Azânia. Obrigado pela presença. Olá, boa noite. Obrigado aí pelo convite de estar participando aqui dessa reunião. Obrigado aí às pessoas que estão nos ouvindo e sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui então para discutir um pouquinho sobre maturação. Vamos lá. Também temos a participação do Michel Fernandes, lá de Minas, né, Michel? Boa noite, seja bem-vindo aí ao nosso webinar sobre maturação. Boa noite, Canato. Obrigado não sei se vocês estão me ouvindo, mas obrigado por esse convite, tá? De estar falando sobre maturação de cana, um tema importantíssimo aí, né, para o nosso setor. Então, boa noite a todos. Acho que a gente vai ter uma interação bastante interessante. Para iniciar, eu vou colocar aqui para vocês para entender um pouco mais do que é o projeto Sator. O projeto Sator foi desenvolvido justamente para a gente buscar maior quantidade de informação técnica e de que forma a gente ia difundir. E por que projeto Sator? Sator significa açúcar. Açúcar está totalmente ligado com a nossa área, aquele é o nosso objetivo, né? O nosso objetivo de produzir mais. O principal objetivo do projeto como um todo é otimizar o conhecimento e compartilhar essas informações para ter uma gestão melhor da colheita e um retorno financeiro para o produtor. A gente, dessa forma, idealizou o projeto Sator. E a gente tem os três principais objetivos aqui: ampliar a base de conhecimento dos clientes, oferecer os melhores serviços de gestão de aplicação aérea e clínica de aeronaves, e também capacitar a equipe técnica como um todo, das usinas, produtores e distribuidores, para tratar a maturação e maturadores. Esse projeto tem quatro frentes de trabalho. Hoje a gente vai estar tratando principalmente dessa primeira frente aqui, que é promover o conhecimento e a troca de experiência. A segunda frente de trabalho é inovação e segurança na aplicação, que a gente vai ter o webinar amanhã aí específico com o Henrique da Sabre e também com o Chris Corso, da Perfect Fly. A terceira frente é os resultados técnicos e comerciais. E a quarta frente seria a parte de negociação estruturada. Iniciando a primeira frente aqui, a gente já tem a remarcação das datas dos próximos encontros com vocês. E esses a gente acredita que a gente já vai poder fazer de forma presencial. Caso não seja possível, aí a gente faz um ajuste para fazer esse lançamento digital ou até a gente reprograma essa data. Mas já estão aqui para o Nordeste,
30 de julho, Centro-Oeste, Centro-Sul aqui de São Paulo, 11 de setembro, e Paraná, Oeste e Cerrado, 25 de setembro. Temos aqui os principais pesquisadores e consultor e referência do mercado de maturação na cana. Também, nessa frente de trabalho, as visitas técnicas com os pesquisadores são as principais ações ali próximo de vocês, das usinas, dos produtores. A plataforma que a gente vai fazer o lançamento hoje é uma das novidades que o professor Azane vai estar comentando na sequência. Vocês já vão poder fazer uma pré-inscrição e aí essa pré-inscrição vai dar essa possibilidade de você acessar esse conteúdo formidável que ficou pronto agora, né, sobre maturação e maturadores, que foi feito pelo IAC lá junto com o professor Azânia. Aqui tem um QR Code que vocês podem acessar a informação, como está na moda aí, as lives, webinar, tem um QR Code, nós também temos o nosso aqui, para você fazer sua pré-inscrição. Mas continue aí com a gente, por quê? Porque esse QR Code, a inscrição vai estar liberada só depois das 9h30. Então você vai ter que ficar com a gente aqui até o final do webinar. Depois que acabar o webinar, a hora que você for finalizar, fala assim, ó, ficou excelente esse evento, aí você vem e faz a inscrição com a gente. A frente dos resultados com o professor Cruciol. Aqui, a parte de serviços especiais com a Sabre e a Perfect Fly, onde a gente tem o Henrique, que vai falar com a gente amanhã, explicar o que é a clínica de aeronaves como um todo. Também vai ter a equipe da Perfect Fly com o Cris, o Leonardo e o Paulo Vilela amanhã também, apresentando aí toda a parte de gerenciamento das informações, a gestão da aplicação aérea como um todo. E a terceira frente aqui, que a gente vai iniciar junto com aquele workshop, os workshops que estão programados aí dentro das regiões, para fazer um concurso de trabalhos técnicos. Então, um concurso de trabalho para buscar criatividade, inovação e toda evolução do uso de maturadores aí em cana. E fechando essa frente, a parte de negociação estruturada. A gente, esse ano, avançou bastante com as negociações com o Hyper, e o objetivo de fazer uma aplicação mais técnica, a gente também está oferecendo algumas vantagens aí conforme vai aumentando a aquisição do produto. Então, essa é a visão geral do projeto SATO. E dentro dessa visão geral, então, os três parceiros nossos aí, o professor Cruciol, o professor Azane e o Michel, que vão dar sequência agora para a gente entrar um pouco mais no assunto sobre maturação e maturadores. Pessoal, entrando direto nesse assunto, eu convido agora conosco o professor Cruciol para compartilhar esse resultado que tem construído ao longo desses 4 anos aí conosco. Obrigado, professor, por essa parceria profícua. Por favor, compartilhe conosco os resultados. Bom, pessoal, só retomando aqui, né? A gente tem que lembrar o seguinte, né? O importante na maturação é a planta, para ela fazer sacarose, ela depende de fazer fotossíntese. Então, isso é um fator primordial, né? E esse tipo de planta, ela fica muito limitada a síntese de sacarose e, portanto, o acúmulo também. Principalmente um fator que atua muito em baixa maturação são dias nublados. É uma planta que ela necessita de bastante luz, né, para que ela ative todo o processo fotossintético dela. Então, luz, né, o CO2 não é tanto um problema, temperatura, né, temperatura num nível adequado para ela manter a fotossíntese, né, mas há necessidade para ela acumular, para ela fazer, ela precisa de temperaturas mais elevadas, né. Mas para ela começar a entrar no processo de acúmulo, ela tem que ter redução de temperatura dentro de uma faixa que ela ainda mantém a fotossíntese. A água, né, uma redução da oferta de água, isso vai ativar o processo de redução de síntese hormonal para crescimento, vai começar a reduzir, né? E quando isso não é possível, a gente vai fazendo uma boa parte da nossa safra, que ocorre durante, começa a ocorrer
em março, né, e se estende muitas vezes até dezembro, ou seja, março, abril são meses que ainda nós temos muita chuva, a planta está estimulada a crescer. Quando chega em outubro, novembro, dezembro, essa planta volta a ter estímulo de crescimento. Então, ela tem oferta de água, ela vai, toda a sacarose que ela sintetiza, ela vai consumir para crescer. E nessa situação eu faço uso do maturador. E os nutrientes, se a planta estiver desequilibrada, ela não vai fazer perfeitamente ou plenamente a sacarose. Então, isso são necessidades que a planta tem, né? E principalmente na falta de nutrientes, ela não consegue fazer perfeitamente a sacarose. Então, todo esse processo ele acontece a nível celular, né? O Michel Lasagna vai falar como que o produto age na planta, mas enfim, tudo é a nível celular. Então, qualquer desequilíbrio a nível celular, a planta não consegue sintetizar a sacarose e ela vai fazer outros compostos, outros açúcares, inclusive outros carboidratos, que não a sacarose. Esse é um trabalho feito pelo professor Paulo de Castro na Esalq, mostrando o seguinte, né? Quando a gente fala, olha, usei o maturador, mas se você usa o maturador e esse maturador estabelece após a aplicação do maturador alguns dias nublado, o transporte eletrônico da planta cai drasticamente. Vocês olham que em pleno sol, isso é folha de cana, né? Ao meio-dia, sem nuvens, né? O transporte eletrônico vai aí de 1.800 fótons até mais de 2.000 fótons. Ao mesmo tempo, ao meio-dia, um dia nublado, isso daí cai drasticamente. Esse menor transporte eletrônico faz com que a planta produza menos energia, né? Menos ATP, ou seja, todo o processo de captação de CO2 para fazer fotossíntese, isso daí vai cair drasticamente, né? Então, a planta, para ela ter o máximo de fotossíntese, ela requer temperaturas elevadas. Em temperaturas elevadas, com oferta de água e dia longo, a planta ela vai direcionar todo esse processo fotossintético, todos os produtos da fotossíntese, ela vai direcionar para crescimento. E muitas vezes a gente começa a safra com temperaturas aqui, ó, na faixa de 35 graus, ou seja, eu estou começando safra 15 de março. 15 de março eu tenho que aplicar meu maturador, por exemplo, às vezes 30 dias antes, eu estou 15 de fevereiro. 15 de fevereiro eu estou com temperaturas extremamente elevadas. E nessa situação a planta está fazendo muita sacarose, mas essa sacarose está toda sendo direcionada para o crescimento da planta. Então, nessas situações, vai ser necessário o uso do maturador. Então, existem alguns fatores que vão afetar todo o processo fotossintético. Sem a planta fazer fotossíntese, ela não vai fazer sacarose. Então, ela tem que manter atividade fotossintética. O desequilíbrio nutricional, a redução de área foliar, por isso que a gente está fazendo manejo de praga, de doença, né? A temperatura muito elevada ou muito baixa, aí já sai fora da atividade enzimática, a planta vai fazer menos fotossíntese, né? A deficiência hídrica drástica vai reduzir a atividade fotossintética. Então, a gente tem uma ideia que, olha, está dando deficiência hídrica, a planta vai maturar. Se a deficiência hídrica for muito elevada, que a planta não consiga compensar, ou seja, equilibrar e manter fotossíntese, a planta vai começar a consumir sacarose para se defender desse estresse. E os dias nublados, conforme nós mostramos, né? Então, a cana, tanto para crescer quanto para maturar, ela precisa de luz plena, né? Então, o que, que ativa o crescimento da planta? Quando eu tenho luz, né? Luz, em abundância de luz, alta temperatura, umidade e adubação equilibrada, né? Ela está bem nutrida, ela vai direcionar nessa situação, ela vai direcionar os fotoassimilados para crescimento, para biomassa. Quando eu tenho luz, eu preciso de ter luz para maturar, nutrição equilibrada e reduz a umidade e a temperatura, né, vai provocar um certo estresse, a planta se reequilibra entre consumo, né, a perda, né, o que ela está consumindo, e ela vai direcionar o que ela está produzindo, e ela vai direcionar os fotoassimilados para o acúmulo de sacarose. Então, o que, que vai afetar a maturação? A variedade, né? A luminosidade, né? A gente esquece disso, às vezes usa maturador, mas não deu muito resultado,
e vai ver, pegou 15 dias de dias nublado, né? Então, a planta baixa demais o transporte eletrônico, baixa atividade fotossintética. A temperatura tem que ocorrer, uma redução de temperatura, até para reduzir o consumo de água e a planta se manter equilibrada. A umidade, né? Não pode ser seca, severa, tem que ir reduzindo, porque ela tem que manter fotossíntese para direcionar os fotoassimilados para o acúmulo. Os nutrientes que participam desde a síntese da sacarose até o transporte e o maturador, né? Muitas vezes eu tenho todas essas outras condições, às vezes favoráveis, mas eu estou com temperatura elevada e umidade elevada, e aí eu vou fazer, vai ser necessário usar o maturador, né? Nós estamos usando o maturador quando a planta não consegue entrar no estágio de maturação. Então, nós estamos fazendo uma maturação artificial, porque a nossa safra é muito longa e nós colhemos cana fora da época de que ela está matura, né? Então, isso daqui é um projeto grande que nós fizemos, né? Fazendo o quê, né? Fazendo aplicação no primeiro momento, 100 dias antes de colher, ativando o crescimento da planta, reequilibrando essa planta e ativando o crescimento dela, com foco bem vegetativo. E uma segunda aplicação, a gente fazia o quê? Ou aplicava o maturador, ou aplicava o maturador junto com um complexo nutricional, com foco o quê? Esse complexo nutricional é focado na rota metabólica da sacarose, aumentando a síntese de sacarose. Eu estou aumentando a síntese de sacarose. Essa sacarose ela pode ser usada para crescer, eu estou botando nutriente nela, ou essa sacarose pode ser acumulada. Muitas vezes, quando a gente faz a nutrição, existem resultados de acúmulo de sacarose. Por quê? Porque você aumenta de tal forma a síntese, a fotossíntese, e a planta não dá conta de consumir nesse mesmo período o que ela aumentou de síntese de sacarose e começa a ter um saldo, uma sobra, e ela vai guardando. Mas ela vai ter ganho de TCH. E muitas vezes eu faço aplicação do nutriente e o ganho só é de TCH. Mas o que eu fiz? Eu direcionei, eu estimulei a planta a sintetizar a sacarose. E aí, para eu guardar essa sacarose, muitas vezes o nutriente não vai ser suficiente. Eu vou precisar do quê? De um maturador, de um regulador. Mas eu aumentei essa síntese de sacarose. Ou seja, eu estava produzindo 10, passei a produzir 20. E o consumo ele não é proporcional. Por isso que muitas vezes dá resultado. Quando eu junto o maturador, foi isso que nós começamos a fazer na América Central, a planta começou a responder muito bem ao maturador com ganho de TCH. Então, aqui um resultado, né, de início de safra, aqui com TCH-TR, repare que quando eu faço só a nutrição antes, né, da maturação, aqui nós estamos falando de uma nutrição na mesma posição do maturador, né, a gente ganha aqui 650 quilos. Quando eu faço o maturador, eu estou fazendo nutrição, estou ganhando TCH, 3 toneladas, estou ganhando 2 kg de ATR e 650 kg por hectare. Quando eu faço só o maturador ele vai regular o crescimento da planta, ou a sacarose vai para crescer ou ela vai para ser acumulada. E aí o que acontece? Ela responde a esse acúmulo de sacarose, existe uma redução de TCH e me dá 300 kg. Quando eu junto as duas tecnologias, eu ganho quase mais de 150 quilos de açúcar a mais na junção das duas tecnologias e ainda o quê? Ganhando 2 toneladas de TCH. Quando eu faço a nutrição lá atrás, o grande estímulo que dá, apesar do ganho de ATR ser bem menor, o grande estímulo é o quê? É a nutrição vegetativa, é que eu estou ganhando em TCH. Mas quando eu junto essas nutrições, tanto com ATR quanto com TCH, eu melhoro a qualidade da cana porque eu ganho mais ATR e entrego mais tonelada de açúcar por hectare. No final de safra, o objetivo é o quê? É tentar, é a cana que a gente tem a menor produção no Brasil, é tentar ganhar TCH ainda nessa cana que já produz muito pouco e também ganhar TR. O foco ele é o mesmo. Então, de maneira geral, quando a gente aplica o maturador final de safra, que a planta está retomando esse crescimento, olha só, eu melhoro a qualidade do que eu estou entregando de matéria-prima com o mesmo resultado de um pré-maturador, né? 480 quilos, 490 quilos.
Quando eu associo as duas tecnologias, eu já pulo para 670 quilos, quase 200 quilos por hectare a mais. E no final, quando eu faço, estimulo, quando volta a chuva, numa cana que eu vou colher ali para o final de novembro e volta a chuva ali em outubro, né, eu estou estimulando a planta a retomar esse crescimento, que é uma cana que produz muito pouco, mas eu coloco um maturador para quê? Para uma parte desse açúcar que ela está aumentando essa síntese, eu estou aumentando a produção de açúcar, eu direcionar para ser acumulado. E aí eu tenho um ganho aqui de 1.200 quilos, 1.300 quilos de açúcar por hectare na média dessa rede experimental. Pessoal, era isso que eu tinha para mostrar. Agradeço mais uma vez a oportunidade e me coloco aqui à disposição. Professor, obrigado pela apresentação. É excelente a número de informações e a qualidade dos resultados, né? Nós estamos tendo muitas perguntas aqui e pela quantidade de perguntas aqui, o Duarte selecionou algumas para nós aqui para já entrar na sequência. Duarte? Professor, muito obrigado pelas contribuições. Obrigado a todos os telespectadores que estão aí conosco, internautas. Temos quase 400 espectadores assistindo nesse momento, até pessoas de fora do Brasil. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo. Preparamos aqui duas perguntas, professor, relacionadas a esse tema. Uma pergunta do Caio Pisa, da Raizen. O uso de fertilizantes associado a maturadores pode implicar ou reduzir ou mitigar a perda de TCH? Há efeitos positivos na maturação? A pergunta é nutrição junto com o maturador, é isso? O uso de fertilizantes associados a maturadores pode mitigar a perda de TCH? Sim, pode sim, porque, na verdade, sempre o comparativo que a gente faz em relação à testemunha e em relação apenas ao maturador. Os resultados eles mostram que o maturador ele continua entregando a mesma coisa ou até mais, e aquele travamento que existe, que a gente fala de travamento, mas na verdade não é um travamento. Existe, do dia zero que você aplica o maturador até o dia que você vai colher, se você medir, você vai ver que a cana continua crescendo. Ela só cresce num ritmo um pouco menor, porque ele é um regulador um pouco menor que a testemunha. Tá certo? Isso que tem que ficar claro. O que o nutricional faz? Como ele aumenta a síntese de sacarose, ele está aumentando a síntese de sacarose. O maturador ele não aumenta a síntese, ele guarda essa sacarose. O que ele faz? Como ele aumenta a síntese de sacarose, existe uma produção bem maior que sobra, tanto para o maturador guardar, quanto um saldo para ela crescer. Então, eu consigo mitigar essa perda que, teoricamente, a gente entende que ocorre com o maturador. Pessoal, não tem jeito. Qualquer maturador que a gente aplicar, uma vez que ele controla o crescimento, ou o açúcar ele vai para a planta crescer ou ele vai para ser acumulado. O que a gente... criar esse manejo faz o quê? Proporciona um melhor equilíbrio das duas situações, tanto de crescimento quanto de acúmulo, sem prejuízo para o acúmulo de sacarose. No final, por isso que a gente acaba tendo ganhos de uma tonelada, dependendo do potencial produtivo do canavial. Ou seja, normalmente você quase chega a dobrar o acúmulo, a produção de sacarose relacionado ao maturador, a uma testemunha. Né? Excelente, professor. Muito obrigado aí pelos comentários. Os trabalhos apresentados mostram e enfatizam esses resultados. Mais uma pergunta aqui do Ismael Lima, da Biosev. Qual a melhor época para o uso dos pré-maturadores? Na verdade, os resultados que a gente tem aqui no Brasil, o tempo, pensando em pré-maturação, não passar muito de 70, 80 dias. 70 dias seria onde você tem o melhor resultado de pré-maturador. Se você antecipar muito o pré-maturador, vai acontecer um efeito seguinte: a planta aumenta a síntese sacarose, depois ela acaba consumindo essa sacarose para crescer e aí volta a igualar o ATR. Então,
essa ideia que o pré-maturador ele funciona como maturador, ele não funciona. É que a planta aumenta a síntese sacarose dentro de um time, ela aumenta, ela não dá conta de usar tudo para continuar crescendo. E aí ela aguarda. Se você passar muito tempo, isso daí vai desaparecer e o que a planta vai te entregar é em TSH. Você vai ter um ganho em TSH. 2, 3, 4 toneladas, depende do potencial produtivo. Então, o que a gente viu na América Central, quando nós começamos isso daí, é o seguinte, eles empolgaram com o pré-maturador, né? Eles chamam isso de pré-maturador. E o que a gente ficou brigando no segundo momento era o quê? Vocês têm que botar um maturador, porque vocês estão deixando de ganhar em ATR. E isso foi nítido, foi montado um experimento numa unidade no México, aumentou mais 3, 4 quilos quando eu usava o pré-maturador junto com o maturador. Então, o maturador estava dando mais ou menos 8 quilos, 6 a 8 quilos, ele passou a dar 8 a 10 quilos na média. Então, a gente tem que entender que eu preciso do maturador, porque senão a planta vai direcionar boa parte dessa sacarose para TSH. E é o seguinte, nós temos que entregar qualidade. Hoje a usina, ela paga também por qualidade. Não é só pelo açúcar por hectare, mas também pela qualidade que você está entregando. Por quê? Isso impacta diretamente, principalmente, quem faz açúcar branco. Gente, professor, muito obrigado aí pelas contribuições. Agora, na sequência, de novo, esperamos que todos estejam em segurança aí. A gente está aqui também, tem nosso álcool em gel. E para a caravana lá de Goiás, é álcool em gel, né? Então, só para mostrar para vocês aí que a gente tem toda essa preocupação. Mas, professor Cruciol, muito obrigado pelas informações. É sempre muito bom discutir maturação aí com o senhor. Agora a gente passa para uma segunda etapa. A gente tem o professor Azânia, que vai apresentar para nós um pouco do que a gente vai conhecer ali, um pouco do que a gente vai acessar naquela plataforma EAD que nós temos dentro do projeto Satô, e falar os desafios aí também que ele enxerga para a maturação da cana e também o manejo de maturadores como um todo. Professor Azânia? Olá, pessoal, tudo bem? Vamos lá. Obrigado aí pela presença, obrigado aí por estar nos assistindo, tá legal? Vamos lá, então, apresentar um pouquinho para você. Vou compartilhar a tela aí com a apresentação. Vem com a tela? Tranquilo? Então, tá bom. Então, vamos lá. Vamos começar aí do início, né? Maturação e maturadores em cana-de-açúcar. Bem, por que necessariamente eu costumo entrar já com esse nome, digamos assim? Simplesmente, marcar meu tempo aqui. Simplesmente pelo seguinte, eu vejo, muitas as pessoas aplicam maturador e muitas vezes não entende o que esse maturador exatamente vai fazer dentro da planta. Qual é o momento de aplicar esse maturador dentro da planta? Por quê? Precisa ter uma base de entendimento sobre o que é a maturação. Quando se constrói o conhecimento, conhecendo o que é maturação, e depois fazendo manejo sobre maturadores, vai ficar muito mais prático, muito mais a integrar a teoria da prática que todo mundo tem. Então, é dentro desse escopo da construção do conhecimento, partindo desde a maturação fisiológica e natural da cana até a aplicação do maturador e depois do seu rendimento econômico. Tá legal? Esse que é a principal ideia que essa construção do conhecimento ela vem mostrar para nós. Então, qual é o objetivo disso tudo, né? Da maturação e dos maturadores? O grande objetivo, o principal que eu vejo, é que você precisa conhecer o básico sobre os processos de maturação fisiológica. Como que a cana entra no processo de maturação? A partir de quando? Quais são as condições do clima? Né? E a idade que essa cana ela passa a ter condições para que o ambiente estimule ela a entrar na maturação fisiológica. Depois, entender que a cana ela não vai
juntar sacarose, acumular sacarose, melhor dizendo, para a usina retirar. Ela tem um objetivo para isso, a planta, é o seu florescimento. Precisamos entender um pouco do florescimento. Entendendo essa questão fisiológica, incluindo o florescimento, aí nós estaremos aptos para entender o quê? A maturação agroindustrial. O que, que essa maturação agroindustrial vem nos mostrar? Ela vem nos mostrar o que exatamente a cana tem de sacarose. Como? Quais são as técnicas que eu posso utilizar para interpretar realmente quanto essa cana está me entregando, né? Então, esse é um tópico da construção do conhecimento que eu julgo muito importante nesse quesito de maturação de maturadores. Um outro tópico muito importante é o uso de maturadores, né? Como que você usa maturador? Você usa maturador em dois casos principais. Ou você usa o maturador para antecipar o acúmulo da sacarose no momento em que a cana está no estágio vegetativo bastante intenso, ou você usa maturador para manter a sacarose que já foi acumulada em detrimento de condições ambientais. Então, conhecer esses dois pontos de maturação, esses dois grandes objetivos da maturação, também vai ajudar nessa construção do conhecimento. E, por fim, né, ferramentas para ajudar, então, a avaliar a eficácia agronômica e também econômica desses maturadores que, então, foram aplicados, seja para manutenção ou seja para o acúmulo aí de sacarose. Muito bem. Bem, nessa tela, né, eu quero mostrar para vocês o primeiro passo da construção desse conhecimento. Está onde? Exatamente na formação do açúcar, ou seja, da sacarose, no transporte da sacarose e no armazenamento da sacarose. Então, dando uma pincelada sobre esse conhecimento, nesse primeiro slide, né, aí no canto superior, você vê lá a fase de claro da fotossíntese, né? Essa fase de claro, ela nada mais é do que a capacidade que a planta tem dentro de cada célula, dentro do cloroplasto, melhor dizendo, né, que estão nas células, de produzir energia, ATP e NADPH. Esse ATP e esse NADPH, eles vão ser utilizados para quê? Vão continuar sendo utilizados, grande parte deles, né, ainda dentro do próprio cloroplasto, mas desta vez lá no estroma, que é um líquido, uma espécie de citosol do cloroplasto, para produzir o quê? Né? Tem várias etapas, é a fase química da fotossíntese, onde vai se efetivamente produzir açúcar. O açúcar que será produzido é glicose e frutose. Por sua vez, a glicose e a frutose produzida lá no estroma, nesse líquido interno do cloroplasto, migra para o citosol celular. E lá acontece a complexação e a formação da sacarose, que passa a ser transportada pela planta. Esse transporte vai ser dado pelo vasos, né? Aqui, pelo xilema e floema. Tomando como exemplo a sacarose que atinge, né, o floema, essa sacarose ela começa a ser transportada no sentido, né, descendente, né, ou seja, da folha para o caule, para a base do colmo, e à medida que a sacarose ela vai sendo translocada, ela, ao mesmo tempo, ela vai sendo conduzida para os tecidos da planta, dos diferentes tecidos. A sacarose, que por sua vez atinge tecidos jovens, ela vai ser hidrolisada. O que é isso? Ela vai ser quebrada. Porque em tecido jovem, nós temos enzimas específicas que não permitem o acúmulo e o armazenamento da sacarose, e sim a hidrólise dessa sacarose. Agora, a sacarose que atinge tecidos mais maduros, efetivamente ela vai ser estocada, porque nesses tecidos, nessas células, existem enzimas específicas que caminham a sacarose para o armazenamento. Então, essa é assim, uma pincelada, não é? Dentro do tempo que nós temos aqui, mas são pontos que a gente discute bastante dentro dessa plataforma EAD, dentro desse curso que foi montado. Florescimento. Florescimento é outro ponto importantíssimo para se entender, né, e ajudar depois no manejo do maturador.
Por exemplo, as condições no hemisfério sul, onde o Brasil está, né, inclusive o estado de São Paulo, principalmente o estado de São Paulo, a partir do dia 15 de fevereiro até 15 de novembro, nós temos condições de escuro, ou seja, um pouco próximo, até um pouco superior a 11 horas e 30 de escuro, o suficiente para estimular a planta a deixar de fazer hormônios necessariamente de crescimento para fazer hormônio para florescimento, né? Mas não é só o período de escuro maior, tem que ter também umidade no solo e temperaturas mínimas, né, acima de 18 graus. Quando essas três condições ambientais elas se juntam, a cana ela deixa de produzir na sua gema apical hormônios de crescimento e vai passar a produzir, então, hormônio de florescimento. E com isso, você tem o florescimento. E à medida que a cana floresce, acontece já efeitos deletérios para nós da indústria ou do campo, né? O que acontece? Principalmente o efeito chamado isoporização, né? E essa isoporização, a gente tem técnica, inclusive, para ir no campo e fazer um estudo sobre ela, fazer um cálculo, fazer um levantamento sobre o quanto o seu canavial está florido, está isoporizado ou não, não é? Assim também como há técnicas para que a gente faça o quê? Entenda como, em que grau de maturação o seu canavial está. Existem técnicas simples, como o índice de maturação, por exemplo. Índice médio de maturação, assim como é chamado por muitos. Tá bem? E por fim, para terminar essa maturação agroindustrial, é a análise tecnológica, né? E nós precisamos saber interpretar a análise tecnológica, né? Assim como se precisa conhecer e interpretar a análise de solo, há necessidade de interpretar a análise tecnológica. E a gente percebe que tem muita gente que não consegue interpretar a análise tecnológica. Pessoal, um simples exemplo. Está aparecendo aqui no slide AR por cento caldo, 1,15. O que isso significa? Que 1,15% do caldo é de glicose e de frutose. Okay? Então, precisa entender a análise tecnológica para simplesmente você saber exatamente se a sua cana está num ponto ótimo ou não de colheita, né? O quanto ela vai te render, por exemplo, aí, de açúcar, ok? Então, a interpretação da análise é muito importante. Bem, depois de conhecida a maturação fisiológica, de conhecer todos esses processos naturais da planta, aí temos maturadores. Nós temos alguns grupos de maturadores. Você tem maturador que retarda o crescimento, você tem maturador que inibe o crescimento e que estimula o crescimento, né? Chamado de processos fisiológicos. E o que o professor Crucial disse é uma grande verdade. Os maturadores, eles retardam, eles diminuem, né? A planta cresce de forma mais lenta, mas não deixa de crescer, tá certo? Então, esses maturadores, por sua vez, eles vão ser depositados sobre a superfície da folha, eles vão ser absorvidos, a velocidade da absorção depende da afinidade que a molécula tem com o lipídio, o caudável é muito importante nesse sentido, né? E depois, aqui, você observa todas as formas que essa planta pode ter para colocar, digamos, de maturador no interior da célula. Por fim, precisa-se entender o quê? A época de aplicação. Quando que eu aplico esse maturador? Eu aplico esse maturador, geralmente a gente aplica assim, no início de safra, né? Meados de fevereiro até final de abril, e depois, um pouco antes da chuva retomar, lá a partir do final de setembro, começo de outubro. Então, duas janelas clássicas de aplicação. Mas, se você está lá naquela região, onde maio e junho, por exemplo, tem uma ou outra chuva, como que fica? É importante usar maturador? São pontos que a gente vai discutir aí no curso, tá legal? E no final, no final não, né? Assim que você acessar o curso, você tem um e-book. E esse e-book é muito importante você baixar, imprimir, faça uma boa impressão, encadernação, para você poder anotar aí todo o conteúdo do curso. Tá combinado? Então, pessoal, de uma forma bem geral, seria bem rápida, né? Esses os recados, eu espero que vocês tenham entendido que o curso ele é a construção do conhecimento que vai ser uma ferramenta para você melhor entender o seu dia a dia em relação ao uso do maturador. Então, aí meus contatos e muito obrigado aí pela presença de vocês e pela atenção a nós fornecida.
Valeu! Professora Zânia, muito obrigado. Muito obrigado pela apresentação. E para nós aqui fica essa mensagem. Para construir um racional interessante, pegar os dados, transformar os dados em informação, e a informação vai dar a possibilidade da gente tomar uma decisão. E, professor, a gente pegou aqui na base nossa aqui de perguntas, uma pergunta bastante recorrente, né? Que é algo novo para muitos de nós nessa nova fase aí, né? E também do buscar o conhecimento no mundo digital. Qual o principal desafio do profissional aí? Quais são os principais desafios desse profissional que vai buscar um conhecimento numa plataforma EAD? O profissional que vai iniciar o curso aí de maturação e maturadores, quais os pontos de atenção aí para ele aproveitar bastante esse conteúdo? O conteúdo ele foi elaborado, okay, da seguinte forma: construção do conhecimento. Então, o aluno que for fazer o curso, eu recomendo que ele não pegue, por exemplo, a aula número 20 porque chamou mais atenção. Ele não vai entender. Porque o conhecimento de uma aula está dependente, né, do conhecimento da aula anterior, porque é construção de conhecimento. Isso é um recado, tá legal? Para todo mundo, antes de começar o curso, faça sequencialmente aula a aula. E a base de todo o curso é justamente essa, é trazer para você de uma forma simples, prática, descomplicada, todos esses processos que envolvem a fisiologia da planta inerente à maturação, né, e ao florescimento, para que você pegue esse conhecimento, né, some o conhecimento prático que você já tem, e para você transformar isso, né, em ferramentas do seu dia a dia mais eficazes, que você consiga, por si só, fazer as suas próprias recomendações de maturador, e não seguir recomendações, entendeu? De terceiro, ou do vizinho, ou porque ouviu falar. Não, você vai ter condição de fazer a sua própria recomendação, desde que você realmente assista essas aulas, conforme nós estamos sugerindo. É essa forma. E, sobretudo, a plataforma EAD, você vai fazer justamente quando você tiver o seu tempo livre, não é? Esse que é o principal foco. Eu entendo a correria do setor, né? O setor é bastante dinâmico, agitado. Ninguém vai conseguir parar uma equipe uma semana para ficar estudando maturação. Exatamente foi essa a ideia, de fazer um curso prático, similar a quem já conhece o curso de herbicida que eu tenho, muito parecido com aquelas ideias, tá ok? Para realmente ajudar as pessoas no dia a dia. Okay? Professor, uma informação bastante interessante, que é uma plataforma focada em maturação, é algo inédito. A gente tem várias focadas em pragas, em doenças, também como na parte de herbicidas, aí, do manejo de plantas daninhas, mas essa é a principal e é a primeira iniciativa no segmento de maturação, né? Então, é um material inédito que os nossos clientes aí, todos os profissionais do setor, vão poder ter acesso. É isso mesmo, Canato. Até onde eu conheço, eu sei, né? Eu acho que é o primeiro curso, assim, à distância, né? Online, aplicado para diretamente aí para o profissional do agronegócio. Joia. Professor, muito obrigado pela apresentação, né? A gente acho que vai ter uma evolução bastante interessante. Lembrem-se todos que tem aquela inscrição lá com o QR Code, procure o profissional da Errara, procure o ATV, o profissional que está próximo de você aí, para te ajudar a acessar esse conteúdo. E agora a gente dando sequência aqui, o Duarte vai fazer a introdução aqui para o Michel iniciar a apresentação. Bom, pessoal, nós já vimos alguns temas. Mais uma vez, muito obrigado, Dr. Cruciol, Dr. Azânia. Cada um veio abordando e construindo o nosso raciocínio. E convido o Michel Fernandes para trazer os resultados de campo obtidos na prática, nas usinas, nas áreas de produção, nos produtores, aonde o Michel tem dado consultoria. Michel, por favor. Bom, boa noite a todos.
Não sei se não está aparecendo aí, está tudo certo? Ok, okay, Michel. Okay. Bom, pessoal, então hoje nós vamos falar um pouco da parte prática, igual o Duarte falou. Está vendo isso aqui, Duarte? Ó, hein, Canato? Refratômetro de campo. O Moretti presenteou aí, o Moretti da Atmos, um grande amigo nosso. Mas vamos lá, tá? Vamos começar. Vamos falar um pouco do manejo de maturação na parte prática, né? Nós que trabalhamos em usinas aí por quase 15 anos, né? A parte prática sendo muito cobrado por tonelada por hectare e maturação, né? Então, buscando aí trazer os conhecimentos anteriores, tanto para o CIO como do Azani, e vamos colocar isso na parte prática. Aqui algumas parcerias da MS Fernandes Consultoria, no ano de 2020, né, algumas empresas que eu estou trabalhando em loco, tá? Agradecer a parceria com eles. E vamos na síntese da maturação aqui, né? Então, a maturação da cana é um processo fisiológico, onde foi explicado brilhantemente pelos professores anteriores, né? A síntese de açúcar da folha e translocação, né? Formando estocagem no como, né? Como explicado, tá? E aqui uma frase, o CIOL conhece bem a pessoa em questão, né? Era o nosso professor Mingo, né? Que é uma pessoa que eu tenho uma admiração muito grande. Então, um dos pontos que o Mingo bate muito, né? É que o acúmulo máximo de sacarose só ocorre quando a planta encontra condições restritivas ao seu crescimento, sendo o processo de acúmulo total de açúcares comumente descrito como amadurecimento, né? Então, aquele ponto que foi muito discutido anteriormente aí sobre nutrição e maturação, um ponto crucial, né? Hoje em dia foi muito bem explicado também anteriormente, e nós vamos falar um pouco, né? Outro ponto extremamente importante é que quando nós sugerimos, né, aplicações de maturadores, né? 30 dias após a aplicação, 35 dias, enfim, 20 dias, nós estamos explanando um mundo perfeito, que muitas das vezes, eu que estou ali junto com a turma da usina, infelizmente, o que a gente planeja não acontece. Quem trabalha no planejamento de uma usina sabe o que eu estou falando. Então, o que manda gerente de usina embora? Não entregar a cana, né, durante o dia. E aí, se acontece algum problema operacional, o que eu faço? Eu tenho que forçar uma frente para não parar minha cana. E, às vezes, forçar, entre aspas, ou seja, colher mais cana do que o previsto, você antecipa a colheita daquela área. Então, uma colheita que era para se ter com 28, 30 dias, acaba virando 20 dias, né? E o cumprimento do plano de maturador de uma usina, devido a essa dança, né, operacional, muitas vezes o plano não é cumprido fielmente. Ah, Michel, mas isso é ingerência. Não, gente, realmente é um negócio complexo, né? É um negócio, a cana-de-açúcar, a operação e a parte técnica envolve N variáveis, né? Deixa eu voltar poxa vida, queria voltar, mas enfim. Que tinha uma bolinha ali, pessoal pensando, né? Aqui eu tenho um trabalho, um compilado de 26 usinas, tá? Na região de, opa, deixa eu colocar no canto aqui, perdão, na região de Frutal, onde nós colocamos diversos maturadores, tá? E testemunho, ok? Então nós colocamos maturador C, maturador Hyper em verde, né? Maturador M, e nós vimos que com perdão, nós vimos que com 7 a 15 dias o Hyper ele dá uma guinada muito grande, o ângulo, né, dele é alto, ou seja, com poucos dias ele me traz uma maturação economicamente viável, né, e trazendo essa maturação até na casa aí de quase 38, 40 dias, esse compilado de 26 fazendas na região de Frutal. Claro que vai depender de variedade, idade cronológica, mas aí tem 26 fazendas com diversas variáveis, tá certo? Bom, aí aqui um trabalho que nós fizemos, porque um dos questionamentos que eu tinha de um diretor agrícola meu era, Michel, poxa vida, eu peso 110 quilos
E quando eu vou tomar um remédio para dor de cabeça, eu tomo dois, que a minha esposa toma um. Nós temos que calibrar esse negócio de dose fixa de maturar a dor. Eu não acredito nisso, eu acho que nós temos que aplicar de acordo com a variedade, de acordo com a massa vegetal. E aí, realmente, um dos pontos que a gente levantou, né, é fazer uma diferenciação de doses. Aqui nós pegamos uma fazenda, 7515, né, fazenda Jacinta, né, e aplicamos o Hyper comparado à testemunha. Então, nós fizemos uma aplicação de 75 ml, que é a dose proposta, né, com canas de maior produtividade. Essa cana tinha mais de 105 toneladas por hectare. Hyper 65 e testemunha. Então, nota-se que uma cana de maior porte, de maior massa vegetal, você aumentando a dose, você tem resposta. Inclusive, é, nós propusemos um ponto desse lá na Agrovale, lá em Juazeiro, né, com o Tomás, que lá tem canas de 200 toneladas por hectare. Então, nós propusemos aplicação de Hyper com doses cavalares aí, né, porque são 200 toneladas por hectare, tá ok? E o trabalho mostra que o aumento da dosagem, você tem um retorno econômico muito positivo. Outro ponto que se questiona muito é que muitas pessoas de usina não acreditam, na prática, é um maturador de final de safra. Por que que o pessoal tem uma confusão em pensar que maturador não funciona no final de safra? Porque no final de safra, pessoal, você tem um aumento da impureza vegetal e impureza mineral. Então, nós fizemos um trabalho dentro da usina, na época, eu era gerente agrícola, onde nós isolamos impureza mineral, impureza vegetal e ATR, mostrando que quando você coloca palha e terra, o seu ATR claramente cai, né? Então, nós isolamos isso, deixamos a cana limpa e vimos que o maturador de final de safra é extremamente plausível. Tá? Aqui, ó, nós aplicamos e colhemos até 21 dias. Claro que o maturador de final de safra, você não tem ascendência, mas você tem a queda acentuada, né, da maturação. Então, você não tem uma queda brusca, essa queda é mais leve. É o que nós estamos tentando fazer, né, Canato, com a COVID-19, né? É uma curva mais acentuada. Então, aqui mostra que nós saímos de 138 de ATR, né, a testemunha caiu bem, o Hyper manteve aqui, né, até subiu um pouco, tá? Tá certo? Bom, aqui eu gosto muito de frisar a consultoria prática que eu dou. Isso aqui, gente, é uma tela de sistema da empresa que eu trabalhei, que sou grato aí, eu tenho um carinho extremamente especial pela usina Serradão, e circulei aqui uma pessoa, né, um produtor, Gabriel Junqueira, que eu dou consultoria na prática. Aqui, ó, se vocês olharem, tá, essa cana entrou dia 30 do 4, certo? Tá? Dia 30 do 4 aqui, tá? No começo de safra. Ele colocou uma cana, pessoal, isso aqui é número de sistema, 147 quilos de ATR no começo de safra. Foi o maior ATR da história de 10 anos da empresa, tá? Qual foi o manejo dele? Claro, um manejo que nós fizemos total e, não sei se sorte ou azar, né, Ganato, mas Hyper com Harol Gold, tá? Então, o maior número que eu vi na minha carreira no início de safra, 147,6 quilos de ATR, né? Nos últimos 10 safras foi o maior ATR longe. Aqui o trabalho que nós isolamos, tanto a impureza mineral quanto a vegetal, como eu falei para vocês, para ver o quanto que isso impacta na maturação, né? Aí nós fizemos o quê? Pegamos canas sujas, entre aspas, com muita palha, e colocamos uma quantidade de terra proporcional ao peso dessas canas. E mandamos analisar as canas limpinhas. Então, gente, tem muito diretor agrícola que às vezes me cobrava, por exemplo, quando eu estava em outros grupos, por que que a pré-análise dá sempre de 7 a 10 quilos menor do que a colheita real? Por causa disso aqui, pessoal. E a pré-análise, você manda a cana limpinha, você tira a palha, não vai terra. Quando você põe uma colhedora de 25 toneladas em cima, esmagando, e levando palha e terra, é a que dá a diferença.
Então, o problema não é o maturador, o problema são as impurezas, né? Então, nós fizemos vários trabalhos nessa linha. Aqui o número de uma safra, né, mostrando de uma usina, tá? O ATR, ó, se vocês analisarem aqui, o ATR ele vai, né, sobe, enquanto as impurezas caem. Então, aqui no meio do ano, né, o ATR maior, impureza vegetal menor, impureza mineral menor, e quando chega no final de safra, as impurezas sobem, o ATR também cai. Então, mostrando a influência das impurezas. Aqui, né, de novo, eu tenho um carinho muito especial, então, no ano de 2018, a Serradão foi um dos maiores ATRs do Triângulo Mineiro e do Brasil, tá, em relação ao CTC. E aqui um depoimento que ele me liberou, lógico, além de eu dar consultoria para ele, é um amigo pessoal, o Gabriel Junqueira, onde eu peguei uma frase de WhatsApp, e aqui, talvez, eu não sei se vocês estão enxergando, mas, Gabriel, boa noite. Qual a sua visão do produto, de produtor para a utilização do Hyper? Ele, boa noite, bom, né, na simplicidade do produtor. Michel, eu gosto de usar ele entre os que eu uso, parece o mais eficiente, rápido para chegar na maturação. Até gosto mais para o planejamento. É melhor, eu acho, pelo espaço de tempo. Os outros são muito longe. E a gente se perde com prazo pelo motivo da colheita, que nunca é como esperado, ou planejado e realizado. Por quê? Ele entrega a cana na usina, ele depende da colhedora dele, dos caminhões dele. Aí eu pergunto, você está satisfeito com os resultados? Então, estou sim, gosto bem dele, e o custo dele também é interessante. Bom, pessoal, aí é um canal que nós temos no YouTube, né, o Canatec Agro, mas depois nós vamos falar no final, como o Tiaguinho me passou, né, para a gente estar ajustando de uma forma mais tranquila aí, né. Então, gente, era isso. Obrigado mais uma vez pela oportunidade, mostrando essa visão um pouco mais prática aí das interferências, das impurezas, né, do rebolar que nós temos que ter na usina por conta de frentes de trabalho, por conta de adiantar, de atrasar, enfim. E estou à disposição, né, de vocês. Obrigado pela... Muito obrigado pela apresentação, né? Você falou lá, Canato, não sei se foi sorte, se foi... nós temos uma base muito consistente de resultados, Michel, e você conhece, né? E tendo em vista essa colocação sua aí, e também os conhecimentos que a gente teve ali com a plataforma do professor Azânia, e todos os experimentos que a gente vem conduzindo com o professor Cruciol, nós tomamos a decisão, essa safra, de 100% da venda de Hyper e junto com o Harald Gold. E aí mostrou que a gente tem uma consistência muito grande de resultados no campo e isso virou um posicionamento. Então, hoje, todo cliente que adquire o Hyper está levando o Harald Gold junto, o Harald Gold vai bonificado junto para assegurar a qualidade dessa aplicação e os resultados aí que você mostrou muito bem para a gente, né? Então, é o uso que vai dar um retorno bastante interessante. Só fazer um adentro, tá? Só rapidinho, tá? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Ano passado, algumas pessoas me questionaram, falaram, Michel, o Hyper não foi tão bem comigo. Eu falei, você usou óleo mineral? Não, não usei. Eu falei, poxa, então é desafio no ano de 2020 a gente usar o óleo e a gente volta a conversar. Unanimidade de utilizar com óleo a satisfação dos produtores. Então, Hyper sempre com óleo, pessoal, sempre. Bom, Michel, muito obrigado. Obrigado por trazer aí um depoimento do campo, dos produtores, dos resultados que você tem obtido junto a eles. E obrigado pela confiança em recomendar o Hyper a essas usinas e produtores. Temos aqui uma pergunta, Michel, do José Roberto Monteiro. Os maturadores interferem na eficiência industrial da usina? Com certeza. Os maturadores, eles melhoram a eficiência industrial da usina. Tá? Já foi questionado, foi discutido aqui anteriormente, tanto pelo Cruciol quanto pelo Azen, e um dos pontos que ele tocou, que é importante, é a pureza, né? Então, um dos pontos na parte industrial, nós temos que ter uma pureza maior.
Então, o maturador, ele melhora a eficiência, tá? Porque você, além de estar levando mais ATR para a usina, esse retorno, essa extração dentro da usina é melhor, tá? Então, tem muita gente que, às vezes, é assim, nós temos que ouvir, claro, temos que trocar ideia, mas tem muita gente que fala, poxa, se eu maturar a cana, não compensa, porque eu quero ter mais tonelada por hectare. Então, é uma ideia, né? Eu acho que o senhor tem alguns trabalhos aí, nós temos aqui também de raio, e vale a pena você maturar sempre, tá? Porque a usina, ela produz açúcar, etanol, tá? Em cima do ATR que entra, tá, pessoal? Então, essa conversão, a turma tem que ter um pouco de visão. Então, Thiaguinho, sempre melhora a eficiência industrial. Michel, mais uma pergunta. Michel, mais uma pergunta aqui. O Matheus Precioso. Gostaria de saber qual o melhor momento para iniciar o processo de maturação no canavial e diminuir as perdas de produtividade. Excelente pergunta, hein? Eu acho que se eu respondesse, a gente podia ficar rico com isso aí, né? Porque, brincadeiras à parte, como o senhor comentou, hoje em dia, as usinas, por conta de contratos, de prazo, estão antecipando cada vez mais a tua colheita. O ideal de maturação, lógico, o ideal da maturação natural é agosto, setembro, né? Mas qual que é o ponto de maturação para você ter aquela lei do menor arrependimento, vamos dizer assim, né? Porque até o senhor comentou, falou, poxa, é claro que vai existir uma desaceleração do crescimento canavial, né? Não vamos ser hipócritas de falar que não vai acontecer. Só que isso, comparado ao ganho de ATR que você tem com esses produtos, você ganha muito dinheiro. Minha recomendação, ideal, né, assim, para você ter uma conta equilibrada, seria começar uma maturação no meio de março para colher no meio de abril. Essa é a lei do menor arrependimento. Agora, nós temos grupos começando a colher em março, que eu tenho que aplicar o maturador em fevereiro, porque se eu não aplicar, eu vou colher água. E aí, a conta do CCT, a conta da extração é bem maior. Beleza, Michel. Muito obrigado aí pelas contribuições. Agora seguimos para o nosso posicionamento com o Hyper dentro da cana-de-açúcar. Não esqueçam de mandar as perguntas aí e que a gente está acompanhando aqui. No final, a gente vai fazer uma outra rodada aí de perguntas. E logo após, vai ser liberado o QR Code para o acesso e a inscrição no EAD, pessoal. Não percam. Muito bem, pessoal. Então, eu sou o Duarte, consultor de desenvolvimento de mercado de cana-de-açúcar, e vou falar para vocês um pouco sobre a ferramenta do Hyper na maturação de cana. Pessoal, o Hyper, especificamente, o que, que ele é? Ele é um regulador de crescimento que inibe a síntese de aminoácidos, promovendo o acúmulo de sacarose. Então, como o Cruciol comentou, como a Zânia comentou e como o Michel também comentou, as apresentações elas vão ao encontro de alguns resultados que nós buscamos obter aí com o maturador. E o Hyper, ele é um regulador de crescimento que vai promover um menor desenvolvimento e assim o acúmulo da sacarose. Ele é classificado, pessoal, como um regulador de crescimento. Seu ingrediente ativo é o bispiribac sódico, é um produto SC e possui a menor carência do mercado, 14 dias. E o grande diferencial dele é que ele é altamente sistêmico, que vem ao encontro dessa carência de 14 dias. Pessoal, para resumir o conceito de maturação do Hyper e como nós chegamos a nosso posicionamento, nós fizemos uma curva de resposta do Hyper que vai de 0 a 45 dias, onde nós pudemos entender, pessoal, que o melhor momento, a melhor janela do Hyper, pessoal, ela entra ali justamente entre 20 e 35 dias. Por quê? É onde nós vamos impactar o quanto menos em produtividade e extrair o máximo em ATR, assim chegando ao maior TH, pessoal. Nós vemos aqui no início, pessoal, aos 15 dias, nós tivemos um ganho de 14 toneladas
num total de 14 toneladas de açúcar por hectare. Quando o Hyper foi colhido aos 30 dias, um ganho de 14,1 toneladas de açúcar por hectare, com um ATR ali próximo dos 13. E quando a aplicação foi feita 45 dias antes da colheita, nós tivemos aí um ganho de um total de 13,6 toneladas de açúcar por hectare. Então, por isso, a nossa melhor janela de colheita, ela parte de 15 a 45 dias e o melhor momento de 20 a 35 dias, pessoal. Assim, impactando menos em TCH e buscando o maior TAH por hectare. Pessoal, um resumo desse trabalho que nós temos conduzido aí junto ao professor Crucial, uma média de resultados de 4 safras, feito em 5 regiões diferentes do Brasil, com as principais variedades comerciais alocadas ali no período de início de safra. Nessa metodologia, pessoal, o que nós buscamos entender para chegar a esse resultado de um ganho agrícola industrial? Entendendo que o maturador ele tem a interação agrícola, entregando o resultado agrícola, que é o ATR, mas ele também contribui muito para o rendimento industrial. Então, pessoal, para chegarmos a esse resultado, nós avaliamos o TCH da área, o ATR, o valor do ATR, o valor do etanol hidratado, o valor do açúcar VHP, o valor do açúcar cristal, o custo de processamento, o capital de oportunidade que está investido, o CCT, que é muito importante, e considerando o mix de produção de 50% de açúcar e 50% de etanol. Pessoal, qual foi o resultado obtido? Nas áreas que nós trabalhamos com o Hyper isolado, nós tivemos um consolidado de ganho agroindustrial, onde nós podemos ver ali em roxo, no primeiro quadrinho, o retorno indústria e em verde, o retorno agrícola. Quando são consolidados, nós tivemos um retorno líquido, pessoal, sobre o investimento, ou seja, tirando todos esses custos de processamento, custo de transporte, custo de industrial, custo com insumo dentro da indústria, nós chegamos a um ganho de R$ 440 por hectare. Quando nós associamos o Hyper mais um nutricional junto, nós tivemos um ganho, pessoal, aproximadamente de R$ 552. Quando nós subimos, pessoal, misturamos uma de nutrição antes, ou seja, criamos mais caixa de produtividade, você trabalha com nutricional antes, obviamente você vai ter um maior TCH. E depois nós entramos com o maturador, nós temos mais cana para maturar. Então, tendo mais cana para maturar, nós temos um maior retorno, tanto agrícola quanto industrial. Chegando ali, pessoal, a um ganho de R$ 1.124 por hectare. E quando nós trabalhamos as ferramentas unidas, antes, o manejo nutricional feito buscando uma maior produtividade para que essa cana tenha mais caixa para ser maturado, e associamos o maturador junto ao maturador junto à aplicação do nutricional, nós temos um ganho de R$ 1.500 por hectare num retorno agroindustrial. Então, o Hyper ele traz sim muito ganho agrícola, mas também muito ganho industrial. Ele reduz o custo de processamento, melhora o seu transporte e nos torna mais eficiente no dia a dia. Então, pessoal, conclusão do início de safra. Ele é o único maturador que apresenta ganho a partir dos 15 dias. O Hyper apresenta ganho frente aos concorrentes de 15 a 45 dias. O Hyper tem o tempo de aplicação entre a colheita de 20 dias. Os nutricionais, sim, eles somam no nosso posicionamento. Não necessariamente o nutricional tem que estar junto, mas quando você fez uma nutrição antes, você tem mais cana para maturar e quando você entra com o maturador, você vai ter um retorno maior em ATR e TAH, com certeza. Pessoal, quando nós vamos para a final de safra, cada ano mais tem se discutido isso, cada ano é um ano, mas é muito importante nós termos os resultados para comprovar para vocês que bem posicionado, no momento ideal, nós podemos ganhar também no final de safra. Então, esse trabalho também foi conduzido e repetido por 4 safras,
com as principais variedades comerciais tardias em 5 regiões diferentes do Brasil. Esses trabalhos foram conduzidos pelo Cruciol, então é o que o Cruciol apresentou lá, nós trabalhamos dentro dessa metodologia, avaliando aqui os outros parâmetros, como eu comentei anteriormente, que são inerentes ao custo de processamento industrial, a CCT, a capital de oportunidade, ao valor do açúcar, ao valor do etanol, assim por diante, pessoal. Então, o que nós observamos no final de safra? O Hyper aplicado isolado, com retorno de R$ 524,00, quando nós olhamos o ganho agrícola e o ganho industrial. Quando nós vamos, pessoal, para a aplicação do Hyper mais um nutricional junto no final de safra, nós temos um ganho ali de R$ 714,00 por hectare consolidado, agrícola e indústria. Quando nós vamos, pessoal, para uma de nutrição antes, ou seja, você preparou essa cana para receber o maturador, ela vegetou um pouco mais, ela ganhou um pouco de produtividade e você entrou com o maturador no final de safra, nós temos ali o melhor ganho. Ganho de R$ 1.233 por hectare. E quando nós vamos para uma outra situação que nós fazemos uma de nutrição antes, depois o Hyper mais o nutricional, devido ao custo de mais uma aplicação junto nessa operação, nós observamos aqui que a melhor situação, sim, é se você for optar fazer uma de nutrição antes e depois, posteriormente, entrar com o maturador. Então, o nosso maior ganho, pessoal, ficou com uma de nutricional antes, fazendo essa cana voltar a vegetar e depois, posteriormente, fazendo o maturador. Porém, o maturador isolado, pessoal, se você não teve o tempo da tomada de decisão, como o Hyper age muito rápido, ele pode ser tomado decisão 20 dias antes da colheita, você pode trabalhar com o Hyper isolado e tendo, sim, um ganho agroindustrial ali próximo de R$ 524,00. Então, pessoal, no início de safra, nós vamos acumular mais açúcar, mais TCH, o hyper é rápido e é eficaz. No final de safra, ele vai preservar o que a cana já produziu. Nós vamos evitar aquela queda drástica de ETR. E associação com nutrientes, em ambos os casos, ela potencializa a nossa rentabilidade. Nosso posicionamento, pessoal, de Hyper, então, em canas aí com menos de 50 toneladas por hectare, 65 ml. Canas acima de 50 toneladas, até 70, 70 ml por hectare. Canas acima de 70 toneladas de TCH, 75 ml. Pessoal, esse é um resultado muito importante, sempre associado ao Yuharal Gold. E esse é um resultado muito sólido, conduzido nas mesmas áreas, em 5 regiões diferentes do Brasil, com várias repetições e nos dá muita confiança junto a tudo que o Cruciol apresentou, que o Azane apresentou e que o Michel apresentou de resultado de campo no posicionamento que nós temos de Hyper. Duarte, obrigado pela apresentação e aí reforçando aí os pontos importantes para a gente conduzir a maturação. E para a gente, chegando já aí para o final, né, entraram várias perguntas aqui para nós também. Ah, e o QR Code, como é que faz? Eu entrei lá e ele não está ativo. Ah, a gente já sabia disso. Ele só vai estar liberado depois das 9h30. Então, pode ficar com calma que está ativo lá para você entrar para fazer sua pré-inscrição. Mas busquem com a equipe comercial nossa, toda a nossa equipe já tem esse QR Code para vocês fazerem essa inscrição, essa pré-inscrição. Duarte, muito obrigado pela sua apresentação. E agora a gente vai fazer uma rodada aqui, a última rodada. A gente tem muita pergunta e eu retomo uma lá com o professor Cruciol. Professor, veio aqui para nós uma pergunta da Caroline Soares de Souza. Se a planta estiver com déficit nutricional, o uso de maturadores pode prejudicar mais a produção de sacarose? Não, não vai ocorrer, não vai ter prejuízo à acúmulo de sacarose. O maturador, ele, aquilo que a planta está produzindo, ele vai pegar uma parte disso daí e vai guardar, e vai acumular. Se você reequilibrar a planta nutricionalmente, ela aumenta o potencial de síntese de sacarose.
o maturador vai pegar uma porção maior e acumular, vamos dizer assim, e redirecionar para o acúmulo. Então, não existe prejuízo. O desequilíbrio nutricional faz com que a planta não sintetize plenamente qualquer composto. Se for um milho, determinados tipos de monômeros de amido não serão sintetizados, a síntese de amido, de maneira geral, vai ser menor, o milho vai acumular menos. A mesma coisa vai acontecer na cana, né? O maturador, ele vai pegar do que ela está produzindo, ele vai pegar uma porção disso daí e vai acumular, vai redirecionar para esse acúmulo. Se ela estiver produzindo mais, a possibilidade dele translocar mais passa a ser maior, mas não tem prejuízo algum. Ótimo. Obrigado, professor. Mais uma... Aí tem uma pergunta aqui que veio pro Michel. Deixa eu puxar aqui. Perguntando qual aquela variedade lá, Michel, que produziu, que teve aquela produtividade dentro daquele relatório seu que você mostrou lá da usina. É 5156. Ela vai muito bem aqui em solos piores na região. Tem muita gente que desacelerou dela, mas ela é uma cana de excelente maturação de começo, uma hiper precoce, e aceita muito bem maturador químico, Canato. 5156, RB. Ótimo. E aí para o professor Azânia, professor, aqui uma pergunta do Marcel. Existe relação na utilização de maturador para evitar ou reduzir o florescimento? Sim, existe relação, né? Na verdade, se aplica maturador no início de safra para efetivamente você acumular sacarose, né? Como um benefício extra, digamos assim, eles também atuam, promovem, né, a inibição do florescimento ou, se não a inibição total, pelo menos vai amenizar bastante. Joia. E aí, para finalizar o nosso webinar, um sucesso aí de participação, agradecer todos que estão acompanhando a gente aqui por essa jornada aqui para conhecer um pouco mais de maturação e maturadores. Eu vou passar a palavra para cada um de vocês aí para a gente se despedir. De novo, não esqueça de acompanhar as nossas redes sociais, o nosso circuito Ihara Digital, que tem várias ações que a gente está conduzindo no meio digital, né? E agora eu passo a palavra aí para o professor Cruciol para dar suas últimas palavras aí dentro da nossa transmissão. Bom, eu gostaria de agradecer vocês essa oportunidade, né? É uma oportunidade, a gente sempre está aprendendo, né? Então, agradecer o Michel, agradecer o Azânia, né? A gente sempre está aprendendo com todo mundo, né? E gostei muito das informações também, e essa interação foi muito profícua. Obrigado, meus colegas aí, pelo compartilhamento das informações. E o que eu deixo de recado final, né? Bom, obrigado pela Ihara aí, pelo convite, a oportunidade, né? Desejo a todos, né, sucesso, né, num ano difícil, né? Que a gente tenha o discernimento e a sabedoria de fazer o bom uso dessas tecnologias. O Michel chamou muito, às vezes a gente olha um resultado sem aprofundar os benefícios de um resultado, de uma tecnologia. Eu diria que é o seguinte, nós ainda no Brasil, o Azânia apontou uma coisa muito importante, assim, nós maturamos por maturar, sem critério, sem conhecimento do que serve essa ferramenta. E o Michel mostrou um resultado que eu achei assim, importante, assim, muitas vezes em final de safra, mas não deu resultado. Não, a cana está respondendo à aplicação de final de safra. O problema que está vindo é impureza, mas impureza ela não vai ser empacotada no ela não vai no pacote de açúcar. E uma coisa que eu vejo é o seguinte, né? Nós ainda maturamos muito aquém do potencial, vamos falar da região Centro-Sul, muito aquém do potencial. A gente deixa de ganhar, né? O setor deixa de ganhar muito,
porque nós maturamos muito aquém do potencial, né? Não é que é para maturar tudo, mas nós deixamos de ganhar, quer dizer, você investiu, né, em máquinas, no custo da usina, e a gente não potencializa isso. E no final, aquilo que o Michel falou, na verdade, o que você quer levar é açúcar, né? É fibra, enfim. E nós ainda precisamos de melhorar muito. E esses conceitos que o Azânia falou, né, de conhecer, né, por que que eu estou maturando, quando que eu vou maturar, quando que cabe eu maturar, você está entendendo? Nós vamos esclarecer melhor isso ainda. Obrigado, e desejo sucesso a todos. Obrigado, professor. Agora, professor Azânia, para as palavras finais. Olá. Ó, em primeiro lugar, eu quero agradecer ao convite, né, da Errara, a confiança no nosso trabalho, estar aqui, né, ver junto comigo para a gente apresentar esse curso de uma forma inédita, de uma forma, né, bastante inovadora aí. Quero agradecer aí a participação, a oportunidade, né, de estar junto com o professor Cruciol, com o Michel, né? Realmente concordo com o professor Cruciol, quando juntos nós aprendemos mais, e eu só tenho a agradecer aí a todo mundo, tá joia? Eu aguardo lá, todo mundo fazendo o curso. Obrigado, professor. Agora, Michel, para as palavras finais. Bom, gostaria de agradecer o convite também da Errara, você, Canato, Duarte, todos aí, né, pela participação. É muito bom ouvir, assim, esse bate-papo com dois mestres, né, o Cruciol hoje, né, a gente divide muitas palestras pelo Brasil aí, né, Cruciol, e é um cara que eu admiro, que eu respeito, o Azânia, pouca gente sabe, mas eu fazia graduação, ele fazia doutorado com o Marcos Omir, né. A gente era da mesmo setor, né? E brincadeiras à parte, são duas pessoas que estão despontando, onde dá essa bagagem técnica, fisiológica, né? E a gente faz essa mescla junto com os números de campo, né? E o Cruciol frisou um negócio muito bacana, assim, nós estamos muito aquém do que dá para maturar, né? Nós temos que avançar muito, variedades, poxa vida, será que dá para maturar até as... A Zânia também está com esse trabalho. Será que podemos maturar em junho uma variedade que fica verde, né, que recebe o maturador? Então, nós temos muita coisa para desbravar aí, né? E com certeza está na mão aí de duas pessoas excepcionais. E falar um pouco, nós temos um evento, o Canatec, tá? Só para fechar. Nós transferimos a data dele para setembro. Tá, dia 16 de setembro, a Errara sempre foi e vai ser nossa parceira, né, provavelmente por conta da pandemia, ia ser hoje, né, o evento, e nós jogamos para setembro, evento muito técnico, tá, e é uma honra ter vocês como parceiro, e agradecer a todo mundo que participou, as perguntas, e estamos à disposição aí, pessoal. Muito obrigado. Joia. Michel, muito obrigado, obrigado a todos, a gente vai chegando... No final aqui também vou passar a palavra para o Duarte aqui para se despedir aí. Bom, pessoal, muito obrigado a todos os internautas, espectadores, produtores, clientes, distribuidores, usinas. Obrigado pela parceria, pela presença. Obrigado aos pesquisadores que contribuíram muito com a nossa apresentação, com os resultados que tem gerado, a confiança que nós temos no Hyper. Obrigado a toda a equipe que está aqui conosco, que proporcionou esse webinar, muito bem executado, pessoal, muito obrigado. Obrigado, Canato, pela presença. E, pessoal, qualquer dúvida, qualquer coisa, o nosso time comercial está à disposição, está aí na ponta, para recomendar o Hyper da melhor forma possível. E lembrar que amanhã a gente tem a continuação do webinar, o webinar também do Projeto Sato, que vai falar da parte de tecnologia e inovação. Tudo que tem de mais, o que tem de novo... E os melhores serviços que a gente tem para oferecer aí para as usinas, para os produtores, focando aí na clínica de aeronaves e também numa gestão dessas informações como um todo. Para não ser repetitivo, muito obrigado a todos e obrigado por participar desse webinar que iniciou aí uma série de várias informações que a gente vai trazer para o setor.
Vamos ter o outro amanhã, né? Mas tem uma sequência muito grande aí de informação chegando para vocês. Boa noite a todos.